O tempo é como um rio. Você nunca poderá tocar na mesma água duas vezes. Porque a água que já passou nunca passará novamente. Aproveite cada minuto de sua vida e lembre-se: nunca busque boas aparências, porque elas mudam com o tempo. Não procure pessoas perfeitas, porque elas não existem. Mas busque, acima de tudo, um alguém que saiba o seu verdadeiro valor. Tenham quatro amores: Deus, a vida, a família e os amigos. Deus porque é o dono da vida. A vida porque é curta. A família porque é única. E os amigos porque são raros. Semana da Família. Mande essa mensagem para sua família e seus grandes amigos.